Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Junogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais uma live babado recheada de muita informação, tudo que tá rolando dentro e fora do BBB 24. Você vai ficar sabendo agora, tintim por tintim, em ordem cronológica. Vem comigo porque eu vou te contar essa história da Bia. Tá rolando o maior babado com ela. Ela já entendeu que a situação tá indo de mal a pior. O Davi teve uma conversa, o Matheus também teve uma conversa e falou que o Davi não gostou muito. A gente vai falar sobre tudo isso e muito mais. Vai dar uma olhadinha nos mutirões. Às 7 horas da noite vai ter olhada nos mutirões do Facebook por aqui também. Então vem chegando, deixa seu like, porque ele é super importante, faz toda a diferença. Já me conta de onde você tá falando. Lembrando o seguinte, que daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde, das 4 às 6, eu tô ao vivo na Dona Dia TV, no Pra Variar, o nosso Pravas. Então te espero por aí. Mas você não precisa fazer nada, tá? É só seguir aqui na live que vai ir certinho, direitinho, tá? Todos os estúdios da Dona Dia TV, é por isso, estou aqui numa salinha deles. Que eu já tomei conta, né? Então eu tô aqui numa salinha, a gente vai falar sobre tudo isso e muito mais. Então vem chegando e deixa seu like, porque ele é super importante, fechou? Pois muito que bem. Chegou a irmã da Ju. Qual é a tua, Ediara? Não tô te entendendo. É o quê, Ediara? Ó, o lance é o seguinte: Bia tava meio mal lá na casa, mas ela não era a única, tá? Por quê? Vou te contar um babado. O Léo Dias contou que o Lucas Buda Calabreso, a Caio Infiel, silêncio da Ana Maria Braga. Se você perdeu a participação dele na Ana Maria Braga na live do meio-dia, eu contei todos os detalhes em tempo real de tudo que estava acontecendo. Então, se você perdeu, você volta lá na live e assiste, tá imperdível. E aí, o Léo Dias contou o seguinte: que o Buda Calabreso, minha gente, ele dormiu lá nos estúdios Globo. Não foi pro hotel. Você acredita? E por que que ele fez isso? Com medo da reação do público. E por isso ele ficou lá na emissora. Eu achei babado. É o clássico, quem tem medo, né? Que o moço ficou com medinho. Achei babado. E você, o que que achou? Me conta aí. Eu não esperava isso dele, não, tá? Eu achei. Bia falou que vai bater a cabeça na parede se sair de ser Isabel. Não, a Bia tá com. Tá com muito. Muito receio desse paredão, tá com muito receio dessa eliminação. Deixa eu só pegar já aqui o Votalhada pra gente ver também. Aqui pedindo pro Squad o Votalhada que já me passou. Já vou mostrar pra você também como é que tá essa história toda, como é que tá. Natan, Ju, a Bia segue perdendo seguidores. Sim, a Bia segue perdendo muitos seguidores. Isso tem a ver muito com a trajetória que ela tá fazendo no programa nos últimos dias, né? Ela, inclusive, agora há pouco tava morrendo de medo junto com a Alane e chegou a dizer assim: ó, eu vi a Isabelle e o Davi se abraçando. Eles são muito amigos. Eu só fico por um milagre. Imagina a hora que a Bia descobriu que tinha chance da Isa ser eliminada, só que ela fez tanta pataquada uma atrás da outra que ela que cavou a própria eliminação. A Bia, nesse momento, ela só tá. A Bia, nesse momento, ela só tá sendo eliminada e a culpa é dela mesma, tá? A culpa é da Bia. As atitudes que ela tomou nos últimos dias, a forma como ela conduziu toda a trajetória dela nessa reta final foi muito prejudicial. E principalmente ela se voltar contra o Davi, que foi uma pessoa essencial para os fadas chegarem onde chegaram, pegou muito mal para ela. Mas muitos vão dizer: ah, a Bia vai ser eliminada porque ela se voltou contra o Davi. Eu discordo. Tá? Eu acho que essa treta, essa briga dela com o Davi vai ajudar ela a ser eliminada, é um fator importante, mas eu acredito que as pessoas já estavam com o ranço dela muito antes. As roupas de casca de laranja, a punição da roupa de banana, e isso só prova que o ranço das pessoas está tão grande que o que acontece dela com o Davi é só a gota d'água. Hoje ela estava falando que ia fazer uma roupa de saco de lixo, ou seja, a Bia, ela não aprende que ela teve atenção chamada por fazer esse tipo de coisa. E em nenhum momento passa pela cabeça dela que isso não tá pegando bem aqui fora. Em nenhum momento ela pensa que pode ser forçação de barra. E do lado dela, ela ainda tem uma Alane que apaga o fogo com gasolina, que diz que tudo que ela faz é maravilhoso, que o Brasil inteiro ama ela, que nada disso vai acontecer. A grande questão da eliminação de amanhã vai ser ver a reação da Alane ao ver a melhor amiga sair pela porta, né? Vamos ver como é que vai ser. Ó, você que tá chegando agora, vem chegando, deixa seu like, porque ele é super importante. Faz todo. Faça da diferença. A Ju tá de entrega do Mercado Livre. Eu criei monstros, a gente é muito debochado. Olha, o pior que tô, podia ser, né? Mercado Livre! Ô, Mercado Livre! A maior entrega do Brasil, do BBB 24! Tá, parei. Não faço mais.
Ju, será que até amanhã a Bia chega a 3 milhões de seguidores? Malani pegou uma roupa e parece que é da Vanessa Lopes. Você tá maravilhosa. Obrigada. Então, minha gente, as meninas, eles acharam umas roupas que estavam perdidas lá. Eles chamaram de achados e perdidos do BBB 24, porque o que acontece? Às vezes as pessoas vão saindo ou desistem ou são desclassificadas e nem sempre pega todos os seus pertences e as coisas ficam pra trás, né? E aí a Alane achou uma roupa que era da Vanessa Lopes e tá usando a roupa lá. E tá bem bonita, tá? Vamos ser sinceros, tá bem bonita a dona Malane, a Lani, com a roupinha. Então, e aí a Bia vai ser eliminada por causa dela mesma, tá? Pelas roupas, pelas atitudes, por pular no, nos famosos. Então, é uma série de questões relacionadas à Bia que vão fazer com que ela seja eliminada e ela vai ser eliminada por ela mesma. Não vai ser pela amizade do Davi com a Isabelle, não vai ser só pela briga dela com o Davi, porque o ranço já tava no talo quando essa briga aconteceu, tá? Então, a briga dela com o Davi foi só a cereja do bolo pra fechar de vez essa treta dos dois. Ó, aí, minha gente, o lance é o seguinte, tá? A Bia falou, então, que ela só fica por um milagre. É verdade. E aí, então, ela já sabe, né? Ela já tem noção. Só que ela acha que é por causa da amizade. Só que não, é por causa dos próprios atos dela. Mas ela já tá sentindo esse tom de despedida. E isso tem deixado ela muito mal. Tanto que hoje, toda a alegria dela, a alegria que incomoda, a alegria disso e disso e daquilo, ela já não tá conseguindo mais manter tanto essa pose. E tava bem mal agora de tarde, tá? A Lani ainda disse pra ela, tenho certeza que você vai ficar. Certeza absoluta. E a Lani não fica com medo. Amiga, o que você tá pensando? E a Bia, eu tô com muito medo de não poder usar esse vestido no caso da final. Mas a vontade é muito grande. E a Alane, você vai usar, tenho certeza. Você vai ficar. Tô doida pra falar, eu avisei Beatriz. Spoiler, acho que não vai falar. Por que que a gente é tão maldoso, né? Ó, você que tá chegando agora, vem chegando, deixa seu like, porque ele é super importante. Ó, se o lance é o seguinte. Se você chegou agora, deixa o likezinho. Se quiser participar ainda mais, manda seu superchat, porque ele ajuda muito, tá? Tá meio esquisito porque aqui é amarelo, o outro era azul, era melhor. Mas tá tudo bem. Daqui a pouco eu já tô lá no estúdio, a gente vai estar lá ao vivo no Pra Variar das 4 às 6. E às 7 horas da noite eu tô de volta lá na casa do Dieguinho pra fazer nossa live e ver os mutirões do Facebook. Combinado? Laurinha, Ju, será que a... Ah, esse eu já li. E agora deixa eu ver o da Luciana Brana. Beijo, Lu. Ju, quando a Bia sair, será que vão contar pra ela que a participação na novela da Nanda e da falta de interesse da emissora pela Lani? Eu acho que não, tá? Porque eu não acredito que sejam assuntos pertinentes pra falar com ela nesse momento do jogo, nesse momento de saída. Eu acho que eles vão mostrar pra ela o impacto que foi ela dentro do programa, o bordão Brasil do Brasil que pegou. Vão levar isso pra um lado muito mais cômico e divertido, da repercussão dela derrubando as pessoas, das punições que ela levou e, claro, daí sim, para a parte mais decadente da trajetória dela, que foi a briga com o Davi e essa eliminação, tá? Daí, ela continua dizendo pra Alane, a Bia, né, eu só fico por um milagre, e aí a Alane, não, esse milagre vai acontecer, e a Bia, eu faria qualquer coisa para ficar. E aí é nesse momento que a Bia chora. Deixa eu só desligar essa luz, que tá me incomodando. Aí, agora ficou melhor. E aí ela pegou e falou assim, ó, ah, porque eu faria qualquer coisa pra ficar, né? E aí é nesse momento que a Bia chora, então, e realmente se desespera nesse sentido de que ela tá vendo que não tem mais saída, que é a reta final do programa e que ela vai ser eliminada amanhã. Ela já sentiu, ela já sabe. Beijo aí pra Depil, que mandou o superchat. Beijo, obrigada pelo carinho, tá? Ju, você tá no elevador, tô subindo e descendo. Sacanagem, tô numa salinha de reunião da dona de estúdio. Que mais? Ju, por que você tá dentro dessa caixa? É cárcere privado, Dieguinho. É amarelo? É amarelo, é a cor do Dieguinho. Dieguinho me colocou em cárcere privado na casa dele. Ju, você esqueceu de citar que a Bia também vai sair por ser invejosa e egoísta na situação do casal de amigos Matheus e Isa. Também, Mayra, eu concordo contigo, tá? Eu acho que essa trajetória da Bia e essa questão dela... O lance do Matheus e da Isa foi o início dessa última semana decadente. Porque ali ela mostrou quem ela é de verdade. Ali ela e a Lani conseguiram mostrar quem elas são de verdade. Sabe? Que mostrar o quanto elas são invejosas, o quanto elas são egoístas. Ainda mais, o Davi nem pontuou isso na briga que teve com a Bia. Mas é uma questão que ele podia realmente ter colocado.
sabe? Porque era muito pertinente e tinha muito a ver, realmente com essa questão da Bia ser egoísta e dela demonstrar todo esse egoísmo dela. Ele não se atentou muito a essa questão do Matheus e da Isa, mas se ele trouxesse essa história à tona, ia ser mais uma coisa que ele ia jogar na cara dela. Por quê? A Bia, ela não aceita os argumentos do Davi, né? Ela acha que não tem nada a ver. Porque quando ele diz pra ela, ó, lá na prova da Mistel, tu foi egoísta, sabe por quê? Porque tu ficou falando na hora da prova e atrapalhando as pessoas. E ela, não, eu não fui. Se eu fui egoísta, tu também foi. Porque na prova de não sei o quê, tu mexeu as caixas. E ele falou, pois é, eu mexi as caixas, mas a produção não brigou comigo, não mandou, chamou, não me chamou atenção e faz parte do jogo. Agora, eles mandaram tu parar de gritar, tu parar de falar durante a prova, porque isso estava atrapalhando as outras pessoas. Então, sim, você estava sendo egoísta, pensando só em ti enquanto estava falando a prova. Só que ela não aceita. E quanto mais o Davi vai para cima com esses argumentos, mais ela fica incomodada. E aí ela pede para parar a conversa. Depois ela fala que é o Davi que não queria conversar com a Alane, porque a Alane ia macetar o Davi e que o Davi tem medo da Alane. O que a gente sabe que também não é uma verdade, tá? Quando ele fala então que ela é egoísta nesse sentido de não pensar na casa, de querer comer a comida, todos esses argumentos são argumentos bem feitos do Davi, mas que a Bia não concorda. E por ela não concordar, eles ficam de fato aí nesse impasse, tá? Nessa briga toda, você tá do lado de quem? Do Davi ou da Bia? Me conta aí nos comentários porque eu quero saber. Porque assim, eu já falei várias vezes, né? O Davi tem várias questões, várias complicações. Mas nessa questão da Bia, ele pontua exatamente o que aqui fora se pensa a respeito dela. Foi muito que bem. Aí, minha gente, a Bia chorou, então ficou meio mal e tal. E aí o Matheus disse pro Davi que ele e a Bia passaram um pouco do ponto. O Matheus, ele tá num clima bem em cima do muro, se vocês perceberam, né? Ele não quer se comprometer, ele tá na liderancinha dele, ele tá de boa, então ele tá tentando dar uma apaziguada, porque querendo ou não, ele fica no meio da linha de tiro também, né? E ele disse assim, ó, eu achei que vocês passaram um pouco do ponto porque estavam de cabeça quente discutindo, disse o Matheus pro Davi, tá? Daqui a pouco estavam de pé, vocês passaram um pouquinho, mas faz parte. O negócio da banana, eu não concordei. Uma fala tua que eu não posso concordar, por exemplo, egoísta, eu não usaria naquele ponto do jogo. Por quê? Porque o Matheus é essa pessoa que não vai se comprometer. Ele coloca o Buda e a Giovanna no monstro porque a casa inteira já estava no tacunada. Então ele, quando ele teve a oportunidade de tirar o líder do monstro, ele não fez, era uma coisa que as pessoas esperavam. Então o Alegrete tem umas pontas de arregão ao longo da temporada e por isso que ele fala pro Davi que ele não agiria como o Davi agiu. E é exatamente por isso que o Davi é o jogador que é, porque ele não tem medo, ele vai para cima das pessoas, entendeu? Bom, aí ele falou assim, ó. Aí o Davi disse que não tá desesperado pra final também, tá? Isso já era o Davi conversando com a Isa ali na piscina agora há pouco. Agora teve manutenção, eles entraram na casa. E assim, eu quero só ver o que vai ser hoje de tarde, né? Porque eles estão lá fazendo o negócio da novela e depois vão olhar a série e a gente vai fazer o quê, Boninho? Eu preciso trabalhar? Vai botar essas pessoas pra brigar, por gentileza? Muito obrigada. Laurinha, erga sua cabeça, mete o pé. E não é que a música é pra Bia mesmo? Agora faz todo sentido. Fora Brasil do Brasil, disse a Laurinha. Beijo, Laurinha. Então, vamos ver. Aí o Davi falou o seguinte, que ele não tá desesperado pra ir pra final, tá? Ele disse assim, ó. Eu só sei separar jogo de relacionamento. Eu sei que na hora que eu tenho que jogar. Eu não tô desesperado, eu tô fazendo quem eu fui e não tô dando cartada pra cima. Só tô argumentando, só tô fazendo o que eu sempre fiz no jogo. Jogo com as atitudes, personalidade e o jeito de ser. Faço o que a dinâmica pede pra fazer. E isso o Davi tá super certo, tá? Porque é exatamente o que o Davi fez ao longo de toda a temporada. Ele só falou o que tinha que ser feito, né? Bom, aí o Davi também disse o seguinte, que a história dele da Bia morreu. Que ele não quer mais falar sobre isso e que já era. Nath Castro, arreguete, beijo Nath. Ó, você que tá chegando agora, já meteu o dedo no like. Clica aí em gostei porque é super importante. Se quiser participar ainda mais, manda seu superchat, porque hoje a nossa live é mais curtinha, hein? Então vem chegando, manda seu superchat, mas aí, ó, uns 5 minutinhos de live, é só clicar no cifrãozinho aqui embaixo e bora participar. Lembrando que estarei ao vivo da agora das 4 às 6 da tarde, lá na Dona Dia TV, no Pra Variar, falando de BBB também. Vai ter um blocaço pra gente conversar muito do jogo. E também estarei ao vivo aqui às 7 horas da noite.
Combinado? Então tá combinado. Ju, você é um vício bom, arrasa. Beijo, Sueli e Léos na Bahia. Meu pódio é a treta. Beijo, Su. Obrigada pelo carinho. Super beijo pra você. Tá. Pois muito que bem. Você já deixou seu like? Amanda Barotti, a médium do tarô. Ô, Amanda! Amanda! A moça do tarô vai estar no Pravas hoje. Vai estar. Te espero lá. Vai ser legal. Ju, como é que tá teu dedo doendo? Mas a gente segue trabalhando, né? Eu ainda queria pegar meu chinelo, porque eu ia vir de chinelo pra Dona Dia TV. Dieguinho tava descansando, porque ele virou a noite trabalhando. Se fechou no quarto com meu chinelo. Não pude vir de chinelo. Tô de tênis e tá doendo. Quando chegar em casa. Jô, sua live vai nos redirecionar pra dar Dona Dia? Vai. É só ficar aqui que vai certinho pra lá, combinado? Então tá combinado. Bom, aí o Matheus tava conversando. E falando ali com o Davi e tudo mais. E depois ele vai falar com a Isa. O Matheus e a Isa estão bem próximos, tá? Eu tô achando que vai dar beijo amanhã. Vocês não acham? Quem acha que vai dar beijo na festa? Amanhã não, hoje. Quem acha que vai dar beijo na festa hoje? Bota aí, sim ou não? Beijo, sim ou não? Eu voto no sim, tá? Queria muito. Eu acho que, inclusive, é a última cartada da Isa, sabe? Ela tem que se permitir. Amanhã eu vou poder tirar minha televisão do mundo, graças a Deus. Fora a Bia, ranço dela, depois sai a Malane também. Super beijo, Lindinava, obrigada pelo carinho. Por isso que Matheus e Isabelle se combinam, ninguém quer se comprometer. Então, Nani, eu também acho que vai sair beijo, tá? Se não sair o beijo, eu vou ficar decepcionada. Vou mesmo. Ju, o que aconteceu no seu pé? Ô, Eliana, vai lá no meu Instagram que eu contei, tá? Arroba junogueiroficial. Vai lá que eu te contei o que aconteceu no meu pé. Meu nome é Anitta, não assisti o reality há anos, mas por sua causa fiquei viciada. Adoro suas colocações, sua inteligência e seu bom humor. Fora a Bia, Davi campeão. Beijo, Anitta, obrigada pelo carinho, super beijo. Tá, que bom que fez você voltar a assistir. Obrigada mesmo aí pela companhia. Caio Nogueira, Ju, você arrasa muito na Dia TV. Manda beijo pra Bielo se ela tiver hoje. Beijo. Eu acho que a Bielo não vai estar, tá, Caio. Sabe com quem que ela tava hoje de manhã? Com a Oprah. Aí você tá se perguntando, ai, é a Oprah Winfrey? A própria! Vocês acreditam? Chique, né? Domênica, oi minha amiga, ô lindona, tô aqui em casa me recuperando da retirada de uma mama cancerígena e me divertindo com você. Beijo, beijo, Domênica, você tá bem? Deu tudo certo? Melhoras, tá? Boa recuperação, super beijo. Adriana Greco, quem sabe agora a Bia com o Brasil do Brasil dando um pé nela, ela aprende que precisa mudar. Super beijo. Hoje vai dar namoro. Eu só ajudo o pezinho agora, né? Falaram isso no direct, eu fiquei meio ofendida por um momento. Depois eu achei engraçado. Depois eu fiquei mal. E agora eu tô só compartilhando com vocês. Na verdade, eu tô dando munição para vocês me zoar. Essa é a nossa relação, né? Que eu fui apelidada carinhosamente no direct como Ju do Pezinho. Não sei o que pensar. Eu vou repensar minha vida depois. Bom, aí o Matheus tava falando com a Isa e disse assim, ó, fui conversar com o Davi e acho que ele não gostou muito do que eu falei. Acho que ele entendeu de uma maneira, não sei. Acho que a gente chegou junto, lutou horrores. Eu tenho o meu jeito de ser e achei aquele ponto da Bia um pouco pesado, sabe? Não tô dizendo que ele seja errado. Eu não achei legal, assim como não achei legal algumas coisas que a Bia fez. Por isso eu digo que fiquei chateado, sabe? Por exemplo, eu, na finaleira de jogo, vou me impor, falar o que tiver que falar. E é isso. Tá? Então o Matheus viu que o Davi ficou meio assim e comentou isso com a Isa, que eles estavam ali na cozinha, inclusive estavam de abracinho, tá? De abracinho. Bom, aí o Davi disse que tretas e divergências de opiniões é o que fazem o BBB acontecer. Mais uma vez, craque do jogo, né? Ele, um exemplo, a Isabelle não faz, mas o Davi faz. Isso faz com que a Isabelle não concorde com o que o Davi faz. Isso traz uma divergência de opiniões e faz o jogo acontecer. É isso que faz o Big Brother acontecer. Então, isso de discordar de opiniões causa o quê? A briga, a treta, a discórdia. Isso são opiniões diferentes e o reality é isso. Então, assim, o Davi, ele entendeu qual é a essência do negócio. E é por isso que ele fez tanto sucesso dentro do programa. Porque ele conseguiu jogar dentro e o que ele fez dentro do programa impactou aqui fora com aquilo que as pessoas esperavam, queriam assistir e sempre esperavam de um participante. Então, por isso que eu acho que o Davi foi realmente o craque do jogo. Tá. Ó, que mais? Ju do pezinho. Olha, pode ser Ju do pezinho, mas jamais será uma planta que o gnomo rega. É isso, Júlia. Obrigada. É sobre isso. Bora ver? Ju, não acha muito incoerente a Izzy e o Matheus? Eu não sei se incoerente é a palavra, tá? Eu acho eles arregão mesmo. É isso que.
Rafa Dias, paga essa internet, Rafa Dias. Rafa Dias! Aí, voltei. Rafa Dias, paga a internet. Ó, voltamos. Seu Rafa Dias não pagou essa internet, é por isso que tá dando treta, tá? Mas ó, bora pra Dona Dia TV? Então vamos, deixa eu te mostrar rapidinho só como é que tá aí a enquete. Olha aí, ó. Bia sendo eliminada com 71,49% dos votos. Babado, a gente vai falar sobre tudo isso e muito mais ao vivo agora na Dona Dia TV. Te espero ao vivo por lá. Vem correndo, é só ficar aqui na live, tá? Que você vai ser redirecionado automaticamente pra lá. Super beijo, até daqui a pouquinho. Tchau, tchau.